Hoje eu vou instalar o Android 9 da TV Box Selenga, mas eu vou instalar na minha TX3 Mini. Dizem que ela é compatível com vários processadores S905W, SV6256P, o Wi-Fi, e dizem que ela é compatível o display com aquela placa vermelha versão 1.3, não a versão 1.2, pessoal, não confundam. Tá bom, deixar de tanta conversa e de tanta dica e vamos lá. Abrindo o USB Burning Toss, como sempre, a dica é essa, colocando o cabo USB. Depois disso eu vou adiantar o vídeo, pessoal, porque eu quero mostrar a ROM e não o método de instalação. Pressionando o botão de reset. Conectando o cabo USB, reconhecendo. Reconheceu, agora eu vou aqui em carregar. Cadê essa aqui? Vamos ver se vai dar algum erro nessa ROM. Quem me passou essa ROM foi o Jefferson. Obrigado. Aqui 100%, vou remover o cabo do TV Box, não vou dar stop, vocês podem dar stop aí, se preferirem. Ligando aqui. Novamente vou dar outra dica e relembrar. Essa S905W é compatível com vários outros modelos de placa processador S905W, essa ROM no caso. E lembrando novamente, pessoal, se você não conhecer o modelo de sua placa, por favor, não atualize, deixe ela como está, para depois não estarem reclamando. Já estou dando logo a dica, chamando a atenção. Agora, se você souber o que está fazendo, siga em frente. Vou deixar a foto da minha placa tem uma bem parecida com a minha, não confundam, vocês têm que observar o modelo direitinho. Opa, que bom, iniciou. Primeira vez que eu estou testando essa ROM, nunca instalei meu TV Box. Na minha já não funcionou o display, como vocês observam, mas é bom que eu tenha um backup do display do meu TV Box. Ainda está instalando aplicativos, como você observa, ainda está aparecendo. O display não pegou, vou verificar agora. Ah, o idioma está aparecendo um idioma russo, vou aqui mudar. Vou dar o idioma. Não sei se é russo. Não me interessa também. Wi-Fi tá pegando. Legal. Ainda tá um pouquinho pesada, tá instalando ainda aplicativos. Aqui está a versão P281, versão 9, memória, status e rede. Deixa eu olhar se ela tem barra. Não tem barra. Parece que também não vai pegar o meu Bluetooth. Não estou vendo nenhuma opção aqui. Preferências de dispositivo. Teclado, armazenamento. É, parece que não vai ter opção também para o meu Bluetooth.
pra mim essa ROM já não vai me servir, né? Eu uso bastante meu Bluetooth por causa do meu joystick Bluetooth. Deixa eu ver o que eu posso mais mostrar sobre ela. Vou me conectar aqui na minha na internet. Vou aqui verificar mais alguma coisa. Vou verificar se ela possui root. Parece que o controle dela não pega. O controle da minha Ace não pega nela. Para mim já é outra falha. Ativou aqui a opção root, mas não sei se realmente tem root. Talvez seja pré-root. Vou copiar aqui qualquer arquivo e jogar lá dentro do sistema. Se tiver root, com certeza ele vai deixar eu colar a pasta. É, não tem root. Também não tem root. Para mim já é outra falha. Mas para quem quer uma ROM sem root, essa é boa. Instalei aqui o AIDA para verificar algumas P281, vai rodar o EMULEC normal, não tá fake o DTB. Processador tá rodando em 32 bits até 1200, a RMV7 não tá suportando o RMV8. Rede tudo normal. É isso, pessoal. Eu, particularmente, para mim, essa ROM não me serve. Mas, para quem tiver com TV Box aí, por exemplo, eu ouvi dizer que na placa vermelha, o Jefferson me disse, versão V1.3, ela funciona o display e funciona o controle. Para mim, não me serve. Não me serve pelos motivos de não ter Bluetooth. Eu também não tenho essa barra. Eu amo essa barra porque eu uso bastante o mouse. E não pega o controle. O controle até que eu posso resolver o problema. O display também eu posso resolver. Mas o Bluetooth vai dar muito trabalho. E realmente vai fazer muita falta para mim algumas outras coisas. E é isso, pessoal. O vídeo foi esse. Mostrando a vocês o Android 9 da... Acabei de esquecer o nome. Selenga, se não me engano. Tá aí. Vou deixar na descrição para quem quiser testar também. Quem for curioso. Ela até que é fluida. Utilizando o mouse. Até logo!